para amanhã. Amanhã. Virar de palavra para falar. Pegar os fogos. Deixa eu vir aqui. Onde é que pega os fogos? Onde é que tá os fogos, né? Acho que tá saindo. Não tô vendo os fogos. Aqui não pega fogo, não. Os fogos é pra lá, ó. Feliz ano novo! Galinha, feliz ano novo! Minha tia, feliz ano novo! Feliz ano novo, Nandinho! Feliz ano novo, Nandinho! Já volto! Feliz ano novo! Essa da onde, Beto? Aí! Edu! Feliz ano novo! Adeus! Essa! Obrigada! Obrigada, Deus! Feliz ano novo! Obrigada! Beto, feliz 2018, meu amigo. Feliz ano novo, já. Feliz ano novo. Obrigada, feliz ano novo. Feliz ano novo, 2018, cheio de coisa boa. Que você arranja um namorado bem bonito, né? Só tem mamulengo, coisa do bem, bonito. Zezinho, feliz ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo, tá? É, vamos lá. Aê! Aê! Ah, bicho, isso assim. Feliz ano novo. Oh, minha filha. Feliz ano novo. Eita, saiu, beleza.